E aí galera, beleza? Hoje eu vou falar um pouco do som que eu montei aqui no computador. Vou começar mostrando uma fonte aqui que eu tenho, não faço ideia qual que é. Ela tá alimentando uma Taramps T400, essa aqui. E essa Taramps T400 ela tá tocando dois subwoofers XTR de 12. Acho que eles têm 150 RMS cada um, 4 ohms. Eu liguei eles no bridge da Taramps. Daí esse eu gravo. Daí pra voz eu montei essa caixinha aqui. Ela tem dois mid bass da Sony e mais dois drivers da Selenium D200. Daí pra tocar elas eu tô usando o mini system da Sony aqui. E vou mostrar um vídeo agora pra vocês pra ver a qualidade que ficou a caixinha.